Olha, eu até ia gravar de touca, mas tá impossível. Fala aí, pessoal, tudo legal? Dinner aqui, é o Damien para os mais chegados no canal, trazendo para vocês hoje The Night of the Scissors. Um dos mesmos criadores de Cannibal Abduction que eu já trouxe pro canal. Foi muito louco aquele vídeo. O jogo tem uma pegada assim, pelo menos aquele lá, né? Tem uma pegada de Resident Evil 4, Silent Hill, só que com canibais. E foi bem divertido, claro, né? Resident Evil antigo e tal. E aqui, talvez a gente tenha algo parecido, só que esse aqui saiu antes daquele lá, tá? Então, não sei, vamos ver como é que é. Tá, deixa eu começar aqui. Cara, aquele vídeo lá rendeu belos sustos, mano. Ó, tem cutscenezinha, cara, eu acho incrível isso. Ah, só que esse aqui não tem dublagem. Ah, Dan, eu te falei que isso era pesado, eu não ia conseguir levantar isso sozinho. Para de choro, frangote. Vai se ferrar, Kev, tô pronto pra invadir, qual o plano? Essa agência de correios foi abandonada há meses e ninguém entrou desde então. Tem um monte de tralha aí que a gente pode vender. Cara, tô louco pra fazer uma grana e fumar no bong de novo. Enquanto eu estiver lá dentro, fica cuidando pra caso alguém aparecer. Especialmente a polícia. É, ok. E não deixa essa porta descer, mas o tronco de madeira já deve segurar. Claro, vai pros fundos da agência. Lá tem um bagulho bom. Tem bagulho bom. Beleza. Vou demorar alguns minutos, já volto. Ah, então somos ladrõezinhos. Pra controlar o Aiden. Aiden, usa as teclas, beleza? Ok. Ih, já comecei bem, já querendo voltar. Mano, eu acho tão bonitinho a estética desse jogo. Olha como é que a gente é. E aí, parceiro, vamos roubar os correios, mano. Como é que... Ah, tá, shift corre, beleza. Nossa, esse aqui tem mais a pegada dos reantigos ainda. Jogar no teclado é bem esquisito. Deixa eu pegar o controle aqui. Ah, só que eu vou ter que ligar o cabo. Controle ligado, ó. Tem aquela movimentação estilo tanque. Então você tem que fazer as curvinhas assim, ó. Mas funciona bem. Deixa eu ver aqui se tem alguma coisa pra checar. Acho que não tem botão de checar. Ei! Triângulo apaga a lanterna. Beleza. Como os correios daqui são diferentes, né? Já tem até coisinha ali pra comprar bebida, ó. Aqui não tem essas coisas, não. Pra abrir essa porta e interagir com o ambiente, aperte E, espaço ou Enter. Se preferir, pode clicar com o mouse também. Caraca, mas aperte qualquer botão. Bate a cabeça no teclado e abre a porta. Boa. Go back. Pra ligar e desligar a lanterna, aperte F. Caso o Adam esteja com pressa, aperte Shift esquerdo pra correr. Aperte S aqui pra pausar, mas saiba que é possível pausar enquanto o Adam estiver escondido e seguro. Proibido pausar. Ué, acabou de falar que eu podia. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus, eita porra, isso foi a porta de aço da entrada. Melhor conferir, só por garantia. Ô, mano, que maluco incompetente, velho. Ele deixou cair mesmo com a tora lá. Tá aí, Kevin? Você bate na porta, ninguém responde. Ah, tá, você bateu na porta, entendi. Deixa eu aumentar um pouco mais o som do jogo, que é bem baixinho. O outro jogo também fez aí de sacanagem. Fez a gente aumentar o som do jogo e depois vinha estraçalhando no nosso ouvido. É uma máquina de venda de refrigerante is dead. Essa porta tá trancada. Tá aberto. Essa tela tá quebrada. PCzão antigo. Os documentos. Parece alguma coisa aqui, um cofre. Precisa de um código. Nada de útil aqui. Cara, tem um cofre que vai ser bem útil em algum momento da nossa vida, né? Não agora, talvez. Aqui não parece ter nada, não. Ok, vamos para essas bandas de cá agora. Eu costumo ser um pouquinho perdido no mapa, tá? Eu tô fazendo o possível pra... Ó, o desenho de uma tesoura aí. Deixa eu entrar no banheiro aqui. Que coisa, já me cago logo. Não preciso lavar as mãos agora. Caraca, que nojo. Tô morrendo de medo agora, mano. Tem um braço, velho. Tem um braço no mictório, mano. Sai do esconderijo. Ah, aqui é um esconderijo. Está emperrada. Vou entrar no feminino aqui. O que tem aqui? É um pedaço de artigo de jornal. É fato, o assassino da tesoura ainda está solto. Alguns passageiros alegam terem visto, ouvido sons de tesoura na estação do metrô enquanto esperavam sozinhos, mas nada perigoso aconteceu. A polícia vasculou todo o sistema do metrô, porém nada foi encontrado. Que sinistro. Ok, caralho, uma perna. Mano, tem uma perna no vaso, agora que fui ver. Aqui dá pra gente esconder, né? Essa porta tá trancada pelo outro lado. Será que o jogo aqui vai ser... Mesmo pegado do Cannibal Abduction, provável, né?
fugir de um cara aqui e tal. Só que assim, a mesma pegada que eu digo de... Aquilo lá foi bem longo até... Que isso, mano? Nossa, cagacinho. Os armários. Tá trancado. Tá trancado. Tá trancado. Não sei o que é aquilo ali na parede. Parece um negocinho de... Pendurar roupa. Até agora, mó clima tenso, né? Porque não acontece nada. Silêncio absoluto. Tem uma carta ali. Depois que eu ler aquela carta, vai dar o trigger do bicho. Quer ver? Tô até vendo, meu. Um arquivo de pedidos de fornecimento. A maioria das peças desse computador está faltando. Cara, vocês falaram que dava pra levar alguma coisa aqui pra vender, mas olha... Sinceramente... Este bilhete foi escrito com garrancho e o papel está coberto de sangue. Nele diz o seguinte: eu abasteci as máquinas de venda de refrigerante e dei uma lição nos meus novos amigos. Eu perdi a chave da cozinha. Máquina de refrigerante? Tem alguma coisa lá dentro, será? Abasteci a máquina de refrigerante. Tinha algo sobre essas máquinas no bilhete. Se eu der um chute nela, você chuta a máquina. Um pedaço de carne sai da máquina. Que agradável. A máquina de venda literalmente vomitou um pedaço de carne nojento. Parece que tem algo dentro. Chave da cozinha. Não lembro de ter visto isso. Acho que não estou sozinho. Ai. Ih, foi arrastado pra lá. Essa porta tá trancada. Usei o bagulho. Como é que usa o negócio? Pera aí. Proibido pausar. Segure pra sair. O jogo não deixa pausar. Ah, então tá. Então beleza. Gente, pra onde deve ser a cozinha? Sinceramente, por que que tem uma cozinha no Correios? Tipo, pro funcionário comer, né? Obviamente. Mas assim... Onde ficaria isso? Faz sentido ter uma cozinha pra comer? Teria que ser uma sala, né? Normalmente o pessoal tinha que levar marmita. Será que não? Tem uma cozinha mesmo? E aqui? Será que tem alguma coisa? Se eu der um chute nela, se eu chutar a máquina... Sai uma lata. Não dá pra pegar a lata? Oh. Trancada pelo outro lado. Gente, onde é que fica a cozinha? Aqui é o banheiro. Banheiro. Beleza. Banheiros. Aqui. Vestuário. Eu ouvi um barulho. Eu tô ouvindo vários barulhos. Cara, dá pra ouvir o barulhinho da tesoura. Eu vou ficar aqui dentro, só pra eu garantir. Ele entrou em algum lugar. Cara, dá pra ouvir ele de muito longe. Será que tem como checar essa parada na parede aqui? Silhueta de uma pessoa feita de papelão, parece uma empresária. Quando a gente ouvir o barulho dele, então, melhor sair de perto. Tô com medo de correr, mano. Ai, que agoninha. Pera aí. Deixa eu ver aqui. Pô, mas não tem nenhum tipo de cozinha nesse lugar, bicho. Ah, eu tô preso. Ó. Aqui não é a cozinha, né? Que tá trancado. E nem me dá a opção de destrancar. Tem cara de ser aqui, porque tá mandando pra cá. Pera aí que meu despertador tá... querendo me assustar aqui. Pra cá deve ser a cozinha? Eu tô achando que é ali, só que eu não tô conseguindo o botão de abrir a porta. Deixa eu ver. Tab? Eu já tinha vindo pra essas bandas de cá, não tem nada. Aqui. Trancada pro outro lado. Os banheiros não são. Aqui. Ah, tem uma porta aqui, rapaz. Ah, eu não tinha vindo aqui ainda. Silhueta de uma pessoa feita de papelão está acenando. Sede mil. Ai, meu Deus. A porta tá trancada.
Como é que eu não vi esse lugar ainda? Que cheiro horrível. Aí, barulhinho de tesoura, barulhinho de tesoura, barulhinho de tesoura! Que houve? Meu Deus do céu! Ai, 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 caceta, que susto! Ai, velho, mas que raiva de jogo! Ah, o barulho fica muito alto. Nossa, começa do zero, será? Eita, já tô sujo de sangue, já? Ó, começou o bagulho. Aqui só sai um refri, né? Cara, esse jogo aqui já morre instantâneo, hein? Não tem essa, não. Ah, tá, esse aqui eu já peguei o refri, então. Tá, como é que eu cheguei naquele lugar mesmo? Não foi pra cá, pera. Foi lá na base... Foi aqui, ó. Vem reto. Vira à esquerda. E aqui vira aqui, ó. Vira aqui agora. Aqui foi onde tinha um papel. Como é que eu cheguei lá mesmo? Ah, eu acho que aqui eu também não vi antes. Eu não tinha vindo aqui? Essa sala aqui eu não tinha vindo antes. Eu acho que ela tava trancada, inclusive. Está muito escuro do outro lado, parece uma sala de arquivos. Tenho que descobrir como remover as barras de metal. Parece que foi aqui que eu morri. Eu entrei aqui antes de morrer, não foi? Está cheio de carne de sangue, eu não consigo ficar aqui. Nossa, mano. Rapaziada, foi estrupiada ali, hein? Cozinha deve ser aqui, ó. Isso, beleza. Você usou a chave da cozinha. A serrinha pra cortar a barra. Boa. Boa. Alguém foi encurralado desmembrado aqui. Que horror morrer assim. Abre a geladeira. Não dá, não? E o fogão? Com um pouquinho de cuidado, que a coisa tem lugar pra esconder lá de lá. Vocês lembram? Tá trancada. Vamos lá na barra de ferro. A barra de ferro tá pra cá, né? Boa. Fiz a serra, passamos. Cara, pior que ele mata muito rápido, mano. Ele mata em uma porrada só. Mary Caldwell, mulher de 34 anos. Jeremiah Curtis, 29. Harold Blair, 76. E Nathan Watson, 24. Foram dados como desaparecidos no período de 3 dias. Eles não se conhecem e não têm nada em comum. A não ser o fato de terem feito um passeio noturno. A polícia suspeita que eles foram sequestrados e recomenda à população não sair de casa na parte da noite. Aí vai os dois babão. Cometer crime. Fazer balbúrdias. Fazer atrocidades. Sinceramente. Não vou falar nada não, porque meu advogado falou aqui pra não falar nada, mano. Tá, a gente entrou ali pra quê, no fim das contas? Daqui só sai lata, né? A gente entrou ali, saiu no fim, não mudou nada na nossa vida. Aquele ambiente ali a gente já foi, será que não? Aquele ambiente ali tá parecido, peraí, deixa eu ver. Não, é bem diferente. Que lugar é esse, mano? Bom, galpão dos correios. Os carros. Saída. Um painel abre a porta de aço elétrica à esquerda. Deve estar funcionando, mas preciso ligar o gerador primeiro. Tamo no caminho, tamo no caminho. Deixa eu ver o que é isso aqui. Vamos que abre essa porta de aço foi... Ah, tá. Foi arrancada. Estamos no caminho. O chão desmoronou aqui. Consigo ver alguns geradores daqui. Preciso de uma corda pra descer em segurança e não quebrar o tornozelo. Um pouco específico, né? Quebrar o tornozelo. Meu Deus do céu, barulho de tesoura. Barulho de tesoura! Eu não sei pra onde ir! Não tem esconderijo aqui! Eles foram trancados, torturados até a morte com uma tesoura. Foi um massacre, havia sangue e carne por todo lado. Os corpos estavam irreconhecíveis. Encontrados no local, o suspeito publicamente conhecido como assassino da tesoura ainda está solto e pode ser estar escondido em algum lugar. Qualquer lugar. O homem da tesoura tá atrás de mim. O homem tesoura que não tem alma e nem coração. Fudeu. O homem da tesoura.
Tá chegando perto! Foi embora. Foi embora. Não foi? Cara, acho que foi embora, viu? Ih. Bom, tenho minhas dúvidas. Acorda aqui, pega a corda, homem. Gente, a gente já pegou a corda, é só descer lá. Vocês lembram onde é que era? Era por aqui pra não quebrar o tornozelinho dele. O tornozelinho. Ih! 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 O controle parou! Gente, eu vou morrer. Meu Deus, eu vou morrer. Cadê o controle? O teclado, teclado. Aí. Onde o teclado mesmo? Funciona bemzão, na real. É só. Só não lembro quais são os botões, né? Deve ser pra cá, ó. F desce? Não, F é a lanterna. E desce, beleza. Posso usar essa corda pra descer, então desce, meu querido. Tomara que já seja fuga, já. A corda parecia ser resistente, não sei como foi cortada. Por sorte, não me machuquei. Mas quanto tempo fiquei inconsciente? Uma hora, talvez? Vai saber. Caraca, mano, ele tomou um cacete... Um porradão. Agora posso ficar pela porta de saída. A gente ligou o gerador. Mas ele faz muito barulho. Outro bilhete escrito com sangue. Descansou bastante, preparei uma bela surpresa na próxima sala pra sua diversão. Se encostar nas minhas tesouras, você morre. Não vejo a hora de fazê-lo virar meu amigo. Ele quer virar nosso amigo. Mano, aceita, por favor. Pega uma tesourinha. Quer dizer, ele falou pra não pegar, né? Tá, então não posso tocar na tesoura, né? Esse é o grande desafio. Meu Deus do céu, tem uma bem aqui. Toquei. Realmente não pode tocar na tesoura, viu? Só queria testar, mano. Agora que eu já sei, a gente passa de prima, entendeu? Porque ela não contabilizou, né? Pelo amor de Deus. Não mais... Ai! Desculpa, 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 louco! Ah, merda! Ai! Ai! Ai, mano. O cara tirou a pedra do meu rim. Ó, vamos lá, hein? Na manha. Na manha. Ó, ó. Aham. Aham. É só olhar a sombrinha dela no chão, tá vendo? Eu não sei, ele vem dessa porta aqui. Eu acho que dá merda só abrir aqui, não dá não? Tô trancado. Cara, ele quer virar nosso amigo, mas assim, eu acho que um amigo não faria esse tipo de coisa, será? Tem minhas dúvidas, mano. Tô trancado. Pô, nem pra eu me esconder, meu. Tesoura que não tem alma e nem coração. Quem virá, meu amigo? É só papelão, é só papelão, tá tudo bem. Silhueta de uma pessoa feita de papelão, parece um idoso chapéu. Nada de interessante aqui. Eu gosto de sair clicando nas coisas, o anúncio do correio. O que é isso aqui no chão? Uma pedra? Ah, não. Só tá sem um pedaço do chão, mano. Cara, será que ele tá até agora lá esperando eu pisar na tesoura? É um bilhete antigo escrito por um supervisor. Ele diz o seguinte. Karen, não tenho certeza ainda, mas os funcionários devem ter saqueado o almoxarifado de novo. Por prevenção, coloque a chave no cofre, que fica na sala de assistência ao cliente. A combinação do cofre é 3482. Não, pega o dinheiro das coletas do dia. 3482. 3 com 4 dá 7. 8 com 2 dá 10. Tá? 3, 4, 7, 8, 2, 10. 3, 4, 8, 2. 3, 4, 8, 2. Tudo está, tudo está. Tudo está, tudo está. Tudo está, tudo está. 3, 4, 8, 2. Quando você faz uma musiquinha, fica bem mais fácil de lembrar, sabia? 3, 4, 8, 2. Tá, aqui daria um grande checkpoint. Subir mais um pouquinho. Tô subindo devagar que eu tô com um pouco de medo, admito.
Pior que a gente corre rápido, mas o cara é muito mais rápido, mano. O maluco é filho do Zen Bolt. Supply Room. Contra a chave do almoxarifado. Beleza. Putz, a gente vai ter que voltar pela corda lá pra cima. Aqui nos leva para... Ah, aqui tem uma entradinha também, ó. Ah, boa. Tô correndo muito, vai dar merda uma hora. Eu não lembro nenhum lugar de se esconder por aqui. Esse é o problema. Tô vindo, tô vindo, tô vindo, tô vindo! Entra, entra! Tudo bem, tá tranquilo. Pelo amor de Deus, né? Pra que esses... ter esse medo, mano? Se assustar assim. Tem um mosquito ali que tá me chamando muita atenção. Ainda bem que esse jogo não pega o som da voz. Ou pega? Pega não, mano. Ô, o cara é mó psicopata, velho. O psicopata das tesouras. Ai, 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 ai. Me dá um sustinho isso. O barulho de ligar a lanterna é igualzinho o barulho da tesoura. Aí eu ligo a lanterna, faz o barulho da tesoura. E em seguida eu escuto o barulho da tesoura de novo, daí me dá medo. E se ele estiver campeando lá de fora? E se ele estiver campeando lá de fora? E aí? O que eu tinha que fazer mesmo? Ir lá no cofre. O cofre ficava onde? Não, não era pra cá. O cofre ficava pra cá, eu acho. Ah, esse jogo aqui é mais fácil de se locomover. 3, 4, 8, 2. Mano, o ladrão não pegou dinheiro. Tá passando por isso aqui tudo e o ladrão não pegou dinheiro. Tá, não tem ninguém me seguindo. Tamo safe. 3, 4, 8, 2. Cara, eu tô me surpreendendo como eu tô me localizando bem nesse jogo, viu? Falar pra vocês, meus treinos... não funcionando. Pra gente quer subir, né? Claro, né? Quem tá melhorando não consegue acertar todas, é claro. Me perdi um pouquinho? Me perdi um pouquinho. Tô com um pouco de medo? Tô com um pouco de medo. Mas não tô ouvindo nada, tá de boa. Pelo menos aqui tem um armário. 3, 4, 8, 2. Eu não preciso mais da senha, né? Ai! Tô bem, mano. Oxi, foi só entretenimento pra vocês, velho. Três, quatro, oito... Mano, eu me perdi muito forte agora. Gente, pra onde é que eu tenho que ir? Almoxarifado? Como é que eu cheguei? Como é que eu desci? Eu tinha uns... Foda-se, a corda foi cortada, droga. Eu queria descer por lá pra achar o caminho, porque pular por baixo eu consigo lembrar. Por aqui eu não lembro, bicho. Ah, tem um caminhozinho pra cá, ó. Mas eu vim daqui, eu continuo perdido da mesma forma, meu. Aqui, ó. Trancado, droga. Ai, ai, ai. Droga, agora eu me perdi muito, cara. Como eu... Eu queria ser uma pessoa normal, juro. Que consegue ter uma boa localização geográfica. Uma pessoa que tem uma boa memória. Que come muito ômega 3. Mas eu não consigo. Vocês ouviram esse barulho? Cara, daqui tinha um caminho.
Ah, talvez seja por aqui. Não. Por aqui. Ah, por aqui, ó. Eu demorei muito. Se eu demorar muito, eu vou dar uma cortadinha pra vocês aí. Cortezinho. Essa porta aqui, né? Finalmente. Finalmente. Fita adesiva. Tá vindo. Aqui vai dar pra ver ele, né? Não? Droga. Tá, mas o que a gente faz com fita adesiva agora? Conserta o gerador? Eu juro que eu tô ouvindo ele, mano. Juro que eu tava ouvindo ele. Bom, uma fita adesiva. O que eu faço com uma fita adesiva agora? Eita, não tinha vindo aqui ainda, né? Já. Eita, tudo começou a distorcer, vocês viram? Eu não sei mais se é meu passo ou é o passo dele. Ai! Ai, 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 ai! Calma, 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 calma aí, irmão! Calma aí, irmão! Vamos com calma aí, mano! Ai, ele é muito rápido, velho! Puta que pariu! Não! Tu não sabe que eu tô aqui! Pelo amor de Deus! Tudo calculado, tá? Ó, não! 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 Ele ficou revoltado. Ele entendeu que tem alguma coisa errada por aqui. Foi embora. Foi embora. Cara... É o psicopata mais burro da história. Mas ele é rápido. Olha. Às vezes meu passo parece um sonzinho de tesoura. Isso que é foda. E aí, gente, que eu... Ai, que susto desse cara aqui, meu. Oh, às vezes parece que é ele, mas não é ele não. É só meu passo. Parece que meu tênis faz um flick-flick às vezes. Você corre, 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 ele vai tic. Fic. Ai, caceta! Ai, esqueci de ti! A tesoura continua lá, sendo um alarme. A tesoura continua lá, sendo um alarme de... alarme. Um alarme de incêndio. Tá, eu não preciso vir aqui, né? Vou tentar ir lá no gerador pra ver se tem alguma coisa a ver. Com licença? Meu chapa. Não, pra cá eu vou pra dentro. Eu quero ir pra fora. Estamos lá de fora. O que eu faço com a fita? Enfio aqui? Você usa a fita adesiva pra consertar o painel. Sobre isso! Chuvlaus. A polícia chegando. Era um amigo dele? Era um amigo dele? Que loucura! A Noite das Tesouras, cara. É um jogo legal, vai. O outro foi melhor ainda, que o outro é mais trabalhado, né? Nossa, o som do jogo deve estar altíssimo pra vocês, eu vou abaixar na edição. Mas o segundo jogo com certeza foi mais trabalhado do The Cannibal lá, o Cannibal Abduction. Tanto que é bem mais longo que esse aqui. Tem dois finais, inclusive, tem dublagem e tal. Mas, cara, muito bacana, viu? Thomas Esquajanaregai, meus parabéns pra você.
Muito da hora seu jogo, mano. Mas então, pessoal, eu espero que vocês tenham curtido esse vídeo aqui. No próximo vídeo a gente tá de volta, tá? Com provavelmente mais algum jogo de terror, porque eu comprei vários aqui. E acredito que vai ser divertido. Vai ser bem divertido. Recentemente eu fiz várias live streams e se você perdeu alguma delas ou quiser assistir, todas elas ficaram salvas no canal, tá? Você pode só entrar no canal e ali na aba de live streams e ali estão todas elas na ordem. Foi uma série inteira de Hogwarts Legacy e também duas live streams de jogos de terror. E a primeira de todas, que o título dela é Ué, foi quando eu voltei a fazer live streams. Foi bem divertido jogando Remnant from the Ashes com os amigos. Logo, logo vai lançar o Remnant from the Ashes 2. Então, por isso que eu tô jogando o primeiro jogo, porque ele é muito divertido. É tipo um Dark Souls FPS que não é primeira pessoa, entendeu? Tipo, TPS, né? Em terceira pessoa. Mas é isso aí. Tamo junto demais. Se for possível, deixar o like, se inscreve no canal, ativa o sininho pra não perder os próximos. Me segue lá no Instagram. E no próximo vídeo a gente tá de volta. Valeu, falou da Brasil, tchau, tchau. E eu fui!